Eu, né, tô sempre olhando ali a ladder da SoloQ coreana, dando uma olhada, né? Primeira coisa que a gente fica impressionado aqui é que o Showmaker tá em segundo e quarto lugar, né? Inclusive o Carioca tá em primeiro e terceiro, se eu não me engano, na nossa SoloQ brasileira, né? Carioca também monstro, mas o que me chamou mais atenção foi o primeiro lugar. Eu tava vendo ali T1 Burdol, eu pensei, cara, quem que é esse cara, né? É um jogador da T1, obviamente, mas será que ele é reserva? Né? Fui dar uma pesquisada. O cara, ele é um dos trainees que a T1 tinha contratado há um tempo atrás, né? A gente vai ver um gamezinho dele aqui. Ele é um jogador de apenas 16 anos, né? Então bora assistir este cara jogando, né? Consegui pegar aqui uma partida dele na solo kill coreana aqui, né? O jogo acaba que começa um pouquinho mais tarde já aqui no replay, mas vamos ver um pedacinho aqui pelo menos, né? Desse jogo aqui dele na lane phase. É um cara que ele literalmente, gente, o cara tá dominando ali como top laner, né? É o top laner, é o jogador mais bem ranqueado da solo kill coreana. E o que realmente me assustou foi isso, ele tem apenas 16 anos, cara. É literalmente o Gian Mago da Coreia, né? A gente tinha um jungler chinês que tem por aí também 16, 15 anos, se eu não me engano. Que ele era reserva da Dominus, né? Ele é da parte Academy da Dominus. Deixa eu diminuir um pouquinho o barulho aqui, o som. Ele é da Academy, da Dominus, se eu não me engano. E agora a gente tem, então, o Burdol, né? Em primeiro lugar, que é um trainee da T1. Então, só pra vocês entenderem, trainee é completamente diferente do jogador reserva, né? Ele não é nem reserva da T1, pra vocês terem noção. Ele é um cara novinho que a T1 tá pegando ele agora já, tá contratando ele, né? Literalmente, né? Pegando ele no berço, pegando um jogador mais novo pra ver... né, para tentar revelar novos talentos. É muito massa o tanto de novos jogadores que a gente vê até um revelando nos últimos anos, né? O próprio Kenna, que é o top laner titular hoje da T1, ele veio também, né, no processo assim, ele foi revelado pela T1, ele tava lá como reserva e acabou botando, né, acabou botando o Roach no banco. Então é muito massa a gente ver isso. Olha só o gank ali do Lee Sin, ele saiu de boa do stun, né, e ficou essa kill aí pro Lee Sin. Eu tava olhando, inclusive, né, esse nick aí, FPX, All, Up, alguma coisa. O cara tinha muito jogo de Fiora, então eu tava suspeitando que era o Khan, mas não tenho muita certeza, não. Então, assim, é muito legal a gente ver isso. E eu vejo realmente, assim, falando um pouquinho, filosofando, né, eu vejo como que isso é o futuro dos esportes, o que a T1 tá fazendo, tá, gente? Né, alguns times chineses já fazem isso também. No Brasil, por exemplo, eu já não vejo nenhuma equipe fazendo, né? Eles estão pegando, literalmente, jogadores muito novos, né? Jogadores muito novos, jogadores aí com 15, 16 anos e treinando esses caras, né? Vai ter mais um gank do Lee Sin ali. O Renekton consegue fazer isso, né? Ele pode fazer esse proxy ali. É, ele vai tentar fazer esse proxy pra poder dificultar ali o Jax de farmar. Ou não. Eles vão tentar o dive? Acho que não. Mas assim, isso é literalmente, na minha opinião... é bem o futuro dos esportes, é algo que a gente já tem no futebol. No futebol tem jogador aí de 13 anos que já começa a assinar com clubes, né? Já começa a treinar e tudo mais. E agora nos esportes, você pegar ali 15 anos, é completamente entendível, né? Você vê essas situações, né? Pra vocês terem noção, um dado legal pra eu trazer aqui é que o jogador precisa ter pelo menos 17 anos pra jogar. Então, esse cara, ele tá literalmente longe de jogar na LCK. Ele tem 16 anos, então ele não vai poder jogar na LCK esse ano. Eu não sei se ele faz 17 esse ano, mas assim, ele não vai poder jogar na LCK agora, sabe? Ele não pode ser inscrito na LCK. Você tem que ter 17 anos para entrar, para ser inscrito nessas competições oficiais da Riot. Ele não pode jogar o Mundial e tudo mais. Então é muito legal a gente ver como, né, algumas equipes já estão realmente, né, pensando dessa maneira aí. Beleza, vai ter o TP ali do Silas para poder eliminar o Jax agora também. Então tranquilo, nossa, o Jax ainda flechou, cara. O que o Jax achou que ele ia fazer ali com esse flash, hein? Não acho que ia mudar muita coisa, não. Né? Eu dei uma olhada ali, né, cara, nos status dele. A gente pode até lá ver um pouquinho agora, rapidinho aqui. O campeão que ele mais jogou é Irelia. O cara é o Balkan, né? É o Balkan sul-coreano aí. Tá brincando? É o Gian Mago sul-coreano, que o cara tem 16 anos. Mas o Balkan... nossa, Bankai, meu Deus. Falei errado o nick do cara. Balkan foi. Balkan cometeu uns crimes aqui no CBLOL, né? Brincando um pouquinho com o Balkan, que jogou na Redemption. Jogou bastante de Irelia, 56% de rate com ela. Lucian, o Renekton dele tá com rate bem alto e a Camille dele também. Essa Camille dele é bem braba, pelo visto, né? Ele tem bastante jogos. Se a gente comparar ali, ele realmente tem muitos jogos. Mas esse cara aqui tem bem mais jogos que ele, né? É o Bin da Sunny. Meu Deus do céu. Olha só, o Bin da Sunny tá em quinto lugar na solo kill. Na solo kill coreana. Interessante, hein? Rolou o TP dele ali, a gente acabou perdendo a jogada, né? Vamos ver, será que a gente consegue voltar? Acho que vai bugar o replay, não vou conseguir voltar não, pessoal. Pelo que eu entendi, não foi TP não. Ele desceu andando, né? E conseguiu a eliminação ali pra cima do Bardo, né? Vamos ver ele voltando ali pro X1. Cara, e é muito massa a gente ver isso, né? Esse vídeo é mais assim pra gente poder falar um pouquinho sobre isso mesmo, ver um pouquinho do gameplay dele e principalmente falar sobre isso, cara. Se você é um jogador novo, tem 15, 16 anos e tá no Challenger e pensa em seguir carreira profissional, eu acho que esse é o melhor método pra você realmente crescer, né? Você ir pra um clube, você ficar lá como trainee, você tá recebendo, né, ensinamentos ali de jogadores mais experientes, você ter lá uma comissão técnica te ajudando a crescer, né, te ajudando a evoluir dentro do jogo, né, o time trabalhando já vários aspectos com o jogador, sabe? Trabalhando disciplina, trabalhando várias coisas, para daqui a um ano, 2 anos, cara, esse cara aí vai estar pronto para poder deslanchar, né? Tem outro cara também que tá lá na T1, o Guiamachi também, a galera fala bastante dele, né? Ele eu acho que já tá como reserva, se eu não me engano, beleza? Mas tem muitos jogadores novos lá da T1, né? Rolou mais ou menos quando a T1 anunciou aquele super time deles com o Mata, né, e tudo mais, Mata, Clid, isso foi no final. Ele vai pegar a sanidade ali, hein? Nossa, Deus, olha o dano. Meu amigo. Será que faz... Tem muito tempo que eu não vi esse Double Doran's Blade aqui, né? Pra mexer o primeiro recal. Ele fechou agora a Black Cleaver? Fechou, por isso que ele deu recal, tá? Se ele não tivesse fechado com essa Black Cleaver, ele não teria dado esse recal agora. Então, tipo assim, eu lembro que quando a SKT anunciou no final de 2018 aquele super time, né? Anunciou o Mata, anunciou a contratação do Mata, anunciou a chegada do Clid, né? Anunciou o Ted, tipo assim, que foi realmente a nova base da T1 hoje, né? Vencendo ali Faker, Ted, né? Quando rolou esse anúncio daí, a gente teve... Uma semana depois, a T1 anunciando, eles anunciaram que eles estavam fazendo tryouts e eles queriam jogadores de 15 a 16 anos, né? Então, tipo assim, 15 a 17 anos, né? Acho que era 15 a 17. Então, cara, é muito legal a gente ver isso, sabe? Esse joguinho agora tá de boa, né? O Renekton, pra poder vencer esse matchup contra o Jax, ele tem que fazer isso, né? Ele tem que bater nesse early game, ele tem que bater nesse iniciozinho de jogo contra o Jax. Ele conseguiu fazer bem, né? Ele conseguiu bater bem no Jax. Né? O jogo tá bem controlado ali pro time dele por enquanto. Estão ali com 2k de gold. O Jax tá com medo de ficar debaixo da torre contra ele, como vocês viram, né? Olha só, o cara pegou mais uma barricada. Vai levar tudo de boa. Tem um cara com o nick de The Shy ali, mano. Será que esse cara é o The Shy? Jogando de AD? Não é possível. Vou até dar uma olhada aqui, calma aí. Não acho que seja o The Shy não, hein? É o The Shy! Eu deixar jogando de EZ. Meu amigo, crime, hein? Podia ver esse cara jogando contra o The Shy, né? Seria bem da hora, né? Vou dar uma pesquisada. Vou começar a ver o perfil dele todo dia pra ver se a gente acha um joguinho dele contra o The Shy, né? Mas dá pra ver que ele é assim, cara. O cara, literalmente, pra você pegar primeiro rank 1 da solo coreana, você tem que ser bom mecanicamente, né? Isso, esse menino aí deve ser muito bom mecanicamente. Ele também tá vindo, né, cara, de uma nova leva de top laners que a gente tá tendo. É muito legal a gente ver, acho que, tipo assim, desde que o The Shy começou a explodir, assim, a gente tá tendo outros top laners aparecendo nos últimos 2 anos com um estilo de jogo muito mais agressivo, sabe? Eu acho que o Khan também, né, quando o Khan surgiu em 2017, ali o próprio Huni, né, a gente teve vários top laners muito agressivos aparecendo nos últimos anos e tudo isso contribui, na minha opinião, por uma nova leva de top laners que a gente tá tendo aí no mundo inteiro, sabe? Isso é bem legal da gente ver, né? Cara, vou deixar eu jogando de AD Carry. Esqueci até um negócio que eu ia falar, cara. Eles conseguiram ali snowballar um pouquinho, né? Pegaram esse Arauto, o Arauto já deu a cabeçada até ali na torre do Nexus também. Tá bem de boa agora, né? Vamos ver como é que eles vão finalizar esse jogo e como é que eles vão ganhar essa partida. E aquela parada, né, que eu tô falando, velho. Tipo assim, a solo coreana, ela eu entendo, né, que a gente tá tendo aquela discussão agora no Brasil, por exemplo, sobre a solo brasileira, né? Alguns jogadores falam que, tipo, o cara tá bem colocado na solo brasileira não significa muita coisa. Tem jogadores que têm opiniões assim, etc. Mas quando a gente fala de solo coreano, pessoal, já é outra história, beleza? na SoloQ coreana, uma SoloQ de alto nível, sabe? Uma SoloQ que tem muito jogador bom, tem muito jogador... Os caras jogam muitas partidas também, né? Vários jogadores que se dedicam muito, jogam muitas partidas, então você pega filas muito boas e isso acaba contribuindo, né, para que seja uma SoloQ muito competitiva. Então, para um cara desse conseguir ficar bem ranqueado, isso é muito difícil, sacou? É muito difícil mesmo você estar muito bem ranqueado, né? E até uma parada que eu ia falar, né? O Tal, por exemplo, era um cara que ele tava em primeiro lugar. Nossa, o Bardo acertou o ult ali. Vamos ver essa play antes, né? Conseguiu acertar ali. Tá de boa. Nossa, eles vão tentar divar todo mundo, hein? Cara, será que eles conseguem matar os três? Tá chegando o The Shy ali junto. Nossa, o The Shy calecou. Ê, The Shy. El tímido. O The Shy enterrando aqui pra não ter que errar domingo contra a TES, hein? Inclusive, né? Vai ter streaming assistindo... Invictus Game contra a TES domingo de manhã. Quero ver vocês lá na minha stream, tá? twitch.tv/LOL. Vamos ver esse dive aqui pra cima do Jax. Vai rolar esse dive. Ele tá baitando ou não? Silas tá baitando? Tá não. O Jax tá com medo mesmo, mano. 5k de vantagem, né? Ah, o Jax não deu recal. É, e o Jax tá assim, tá sendo amigo... Olha, respeitou. Viu o Bardinho ali em cima, só voltou. Cara, ele vai matar esse Jax, tá? Esperou. Nossa, conseguiu. Jogou bem o matchup ali agora, né? Cara, vocês viram que, tipo assim, ele conseguiu... Ele esperou, né, o W do Jax terminar pra ele poder dar o W dele, pra poder pegar o stun. E aí, ele deu meio que o W no momento certo que o E do Jax saía e o Jax acabou vazando ali, né? Foi um pouco de sorte também, acabou tomando o stun de qualquer jeito. Sorte ou mecânica, né? Vocês que mandam. Ó, o The Shy vai tomar de novo, hein? Ê, The Shy... Enquanto isso, o Burdol tá só levando ali, 6/1. Joguinho tranquilo, né, cara? Pegaram bastante vantagem no early game aí. 8k de gold lead aos 15 minutos, né? E rolou surrender lá. É bem comum surrender na solo kill coreana. A gente já falou bastante disso. Galerinha, esse vídeo bem rápido mesmo, vai ficando por aqui também. Queria mostrar aí pra vocês, né? Esse é o novo primeiro lugar da solo kill coreana. 16 anos, né? Opa, tô com o perfil deixar. Deixar tá preso no diamante 1 aqui, ó. Novo primeiro lugar da solo kill coreana, 16 anos, né? Eu tava falando aqui do Guiamachi também, que é novo e muito bom. Tá em 14º na solo kill coreana. Tem muito jogador novo aí surgindo e é muito massa a gente ver isso, né, pessoal? Galera, se você curtiu esse vídeo, deixa o like aí, comenta aí. Seria ter um Burdol, o Gian Mago coreano, né? E é isso daí. E fala se você realmente acha que isso é um indicativo que esse cara vai explodir no futuro, se a gente já pode ter uma visão assim, igual a gente tem nos esportes tradicionais, né? Se um cara com 15, 16 anos é bom, ele com 17, 18, ele vai conseguir explodir profissionalmente, ou você acha que não, às vezes é só o momento, né? Não sei o que, acha que não vale tanto esse investimento, se você acha que realmente vale ou não esse investimento aí, né? De algumas equipes grandes, né? Como a própria T1 tá fazendo, né? A T1, nessa criação de talentos, né? Comenta aí, eu quero saber a opinião de vocês, lembrando que eu leio todos os comentários. Deixa o seu like, se inscreva no canal. E rolou o jogo mais rápido da história da LCK. Vou estar recomendando aqui em cima, já acessa o vídeo aí. Um grande abraço, valeu e falou!